O treinador. A melancia. Desenhou ali o coração, vou bater palma aí, o Bitu. É, Bitu, muito bom. Nós estamos no domingo do festival, 27ª edição. E o nosso agradecimento, ontem no jantar de confraternização foi um momento muito, muito bem feito da Michelle, com a Júlia, com a foto, falar lá no jantar. Então, show de bola. Thank you.
Vou aplaudir o Vitor e vai fumaça. Ai, meu Deus. Tem fumaça? Solta. Aê! Ah,